Está no ar. O programa de maior audiência na internet. Vem aí. O Giro Esportivo. O esporte em destaque. Minas, no Brasil, na cidade de Chá, na região do Alto Paranaíba e Triângulo. Em destaque agora, o esporte vai girar aqui na sua TV Chá. O canal do esporte. Futebol brasileiro, nacional, regional, amador, ruralão, é aqui na TV Araxá, o esporte especializado, aqui também, os gols da rodada, o cara do jogo, tudo isso você vê aqui no Giro Esportivo da TV Araxá.com, o canal do esporte. Obrigado, vai começar o Giro Esportivo. Está no ar. O programa de maior audiência na internet. Vem aí. O Giro Esportivo. O esporte em destaque. Minas, no Brasil, na cidade de Chá, na região do Alto Paranaíba e Triângulo. Em destaque agora, o esporte vai girar aqui na sua TV Chá. O canal do esporte. Futebol brasileiro, nacional, regional, amador, ruralão, é aqui na TV Araxá, o esporte especializado, aqui também, o gols da rodada, o cara do jogo, tudo isso você vê aqui no Giro Esportivo da TV Araxá.com, o canal do esporte. Obrigado, vai começar o Giro Esportivo. Está no ar. Aquele abraço, galera! Vamos girar o giro esportivo ao vivaço pra você na cidade mais linda do mundo! 11 horas 41 minutos 40 segundos. Fique conectado, está no ar o meu, o seu, o nosso Giro Esportivo ao vivaço, tvrachá.com, o canal do esporte. Aquele abraço, galera, ó, que fica girando o esporte da cidade na TV Araxá. Confira comigo o destaque hoje do Giro Esportivo. Já o noticiário do Galão da Massa, que tá no Uruguai para enfrentar hoje o terceiro time uruguaio, né? Fácil não, viu? Lembrando que já passou por dois, agora passar por mais um. Beleza? Também o Cruzeiro em destaque também, a Taça Libertadores. Já. Também vamos bater um papo com a galera do Dínamo Esporte Clube. Tá aí o Xande Alegria, né? O cara do gol com esse cabelinho horroroso dele, né? Ficou bom, viu, Xande? Beleza. Mas é o cara do gol. Fez o gol e foi o destaque da partida. 1-0 diante do Boca Juniors lá no Cabo do Paraíba. E daqui a pouquinho também vamos bater um papo analisando também a vitória do Dínamo e o próximo adversário, o Ipiranga de Biá, o Teco Augusto Paraguai e também o goleirão Caio, que fechou o gol. Tudo isso e muito mais no Giro Esportivo ao vivo. 11:42. Bom dia, galera. Tamo junto. Girando o esporte na cidade, Araxá. Em nome de Prefeitura de Araxá, CPMM, está no ar o Giro Esportivo. Cada um sabe a força que move a sua paixão e o sentido de sua participação. A cidade somos todos nós e precisa da nossa ação. A vida fica melhor com a nossa contribuição. Mais saúde, mais educação, mais emprego. A cidade bonita crescendo veloz. Mais segura, trazendo conforto e felicidade. Afinal, a cidade é de todos e pra todos nós. A Prefeitura de Araxá deseja um feliz ano novo e que a cidade seja cada vez mais de todos. E para todos nós. Coisas para se fazer quando um ano começa. Em primeiro lugar, sorria. Todo início merece ser comemorado. Pergunte, descubra, aprenda. Enxergar o mundo com os olhos de uma criança. Não fique muito tempo sem pôr os pés na grama ou sem visitar cachoeiras. A natureza cuida da gente quando a gente cuida bem dela. Por falar em cuidado, trate bem do seu corpo.
Você precisa dele para realizar os seus sonhos. Lembre-se que a vida não é só trabalho, mas não tem nada melhor que fazer um trabalho que transforma vidas. E sempre, todos os dias, olhe para os lados e agradeça. O melhor lugar do mundo é aqui. Feliz Ano Novo, Araxá. A CBMM tem orgulho de ser parte desta terra. Bora lá começar o Giro Esportivo ao vivaço aqui na TVRachá.com. Em destaque agora o Dínamo Esporte Clube, que vem fazendo uma excelente campanha na Copa Amapá 2019. 3 vitórias, 1 empate, 3 jogos fora, 1 jogo dentro de casa e joga contra o Ipiranga de Biá. E 1 vitória classifica o Dínamo para a próxima fase. Confira aí a matéria do Dínamo Esporte Clube. Dentro de 1 minutinho, vou trazer a galera do Dínamo em Araxá. O time da cidade, Araxá. O time que vem representando Araxá no Alto Paranaíba. E já também na próxima, dia 23, já começa o Campeonato Mineiro. Sub-15, sub-17, diante do Cruzeiro. Tudo isso já dentro de 1 minutinho. Bora lá trazer o Xanga Alegria para começar. Depois o técnico Augusto Paraguaio analisa a vitória do Dínamo. 1-0 lá diante do Boca Juniors, lá na arena do Boca. E também para finalizar o goleirão Caio. Fala aqui no Giro Esportivo. Confira até TVRachá.com, exclusivo. Entrevista o Xande, o artista do espetáculo. O Xande Alegria, né? O cara do cabelo de fogo. Né? O cara que definiu o jogo para o Dínamo Esporte Clube em Campanaíba contra o Boca Juniors, 1-0, um gol importante que deixa o Dínamo na liderança isolado do campeonato. Verdade, verdade. A gente precisava muito dessa vitória aí para garantir a liderança. E essa vitória foi muito importante. Agora a gente tem que manter essa mesma pegada e o mesmo trabalho para continuar essa boa campanha. E se Deus quiser, a gente chega bem longe no campeonato. E o grupo muito unido, né, Xande? Entra um, sai outro, o grupo continua ganhando, vencendo 3 partidas, empatando uma, sendo líder isolado do campeonato. Verdade, verdade. Isso de ser geral jogador aqui da cidade ajuda bastante. A gente tem uma amizade muito boa e isso acaba influenciando bastante na hora dos jogos. Todo quando os que não podem viajar, quanto os que viajam. O grupo está, né, sempre muito bem unido e isso mantém a gente bem forte. Estava fazendo uma resenha com o Kleber Correia da Rede Globo Televisão e ele falou, o Xande escutou você falando: bate, Xande, bate, Xande. E aí o Xande escutou e fez o gol, chutou a bola e bateu e a bola entrou e fez o gol da vitória. Tá louco, cara, escutei muita gente falando na hora. O próprio Thiago tava pro lado comigo no lance, mandando eu chutar também. Aí o zagueiro deu uma brecha e eu tive que bater pro gol. Tá aí o Xande Alegria, o Xande do Dínamo Esporte Clube. Giro Esportivo de hoje, o técnico Augusto Filho faz uma análise dessa vitória do Dínamo, 1-0 diante do Boca Juniors, em Carmo do Paranaíba, time líder isolado do campeonato e um dos 4 líderes do grupo. É, boa tarde, resultado maravilhoso para nós fora de casa, mais uma vitória difícil contra o líder, né, da nossa chave. O time deles muito forte e uma pressão, foi uma panela de pressão o tempo todo e seguramos essa pressão até os 30 do segundo tempo, onde fizemos um gol com o Xande e depois fechamos a casinha e voltamos para casa com 3 pontos. Eu fiz a matéria do Dínamo Esporte Clube, né, no site do Dínamo Oficial, no Dínamo Araxá, e coloquei mestre dos magos, porque o técnico tem que ser um mestre e um mago para adivinhar o time que ele vai botar em campo, já que você tinha vários problemas para o time, mas mesmo assim o time foi focado, venceu o jogo e um grupo muito forte vem o Dínamo. É, um grupo muito bom, né? Tem vários jogadores para várias posições e o jogador troca turno, entra, o substituto, no caso, o menino que está esperando a oportunidade, quando entra, resolve, está dando. Estamos tendo sorte também, graças a Deus, estamos conseguindo resultados. E o cara tem que ser um mestre, né? Para escalar um time desse, só tem jogadores de alto nível, ex-profissionais e um abacaxi para você descascar cada jogo. É, esses ex-profissionais são pessoas simpáticas, pessoas educadas, pessoas que estão ajudando bastante. E nós fomos ousados, né? Entrando com 3 atacantes, com 2 de beirada, mais o Thiago ali centralizado. Mostrando que é um time que não tem medo, que nós fomos realmente esperando oportunidade para fechar o jogo, para fazer um gol, que era jogo de uma bola e conseguimos. Jogo sábado, mais um difícil compromisso, o Ipiranga que vem de uma derrota pro Ouro Verde, 6-1, e o Dínamo que vem de uma vitória. E o Dínamo tem que vencer dentro de casa e fazer os 3 pontos, que é obrigação do Dínamo.
É um outro jogo, nós vamos pensar direitinho, vamos conversar a melhor estratégia para encarar o Ibiá. Realmente isso vai ser decidido também com 5, 10 minutos em campo. Os jogadores, com a experiência que têm, vão ver se realmente o Ibiá vem para dentro ou vai esperar a gente. É um jogo no estádio, um jogo novo para a gente. Nós vamos ainda temos 4 jogos no estádio agora nessa fase. Então nós vamos ter que aprender a jogar dentro do estádio, de que forma... indo para cima, ou esperar os caras, principalmente agora contra o Ibiá, que vem de uma derrota de 6-0, eles precisam ganhar o jogo, nós já estamos numa situação mais confortável, então vai ser um jogo que a gente vai ter que usar a cabeça, entendeu? Vamos usar a cabeça, vamos deixar os caras saírem um pouquinho e vamos contra-atacá-los e vamos sair com mais uma vitória. Tá aí o técnico Augusto Filho, o mestre dos magos. Dinamo Esporte Clube, a campanha de 4 jogos e invicto na temporada, com primeiro lugar no campeonato inteiro, né? Ao lado de 4 equipes. E o Dino compreendendo hoje uma grande campanha. E o Caio fazendo parte do último jogo. Entrou muito bem, conseguiu fazer 3 grandes defesas e defendeu o Dino numa vitória importantíssima diante do Boca Juniors em Carmo do Paranaíba. Com certeza, Angel. Importantíssima essa vitória. A gente sabia que era um confronto dos líderes, né? Da nossa chave. E a gente foi com o pensamento de, mesmo com alguns desfalques importantíssimos, a gente sabia que a gente teria condições e capacidade de voltar de lá com os 3 pontos. Soubemos jogar porque estava um calor muito forte, um campo pequeno, sofrendo pressão da equipe deles o tempo todo. Mas soubemos sair dessa pressão, soubemos trabalhar. Nossa equipe é muito experiente e todos que entraram puderam estar correspondendo, substituindo a altura dos que estavam jogando. E isso é que é importante. Conseguimos a vitória, a classificação na chave já está garantida praticamente. Agora temos que buscar, temos 3 jogos em casa, buscar manter os 100% de aproveitamento em casa para termos uma classificação geral, uma classificação boa, para que a gente possa ter a vantagem de decidir em casa na fase de mata-mata. E uma briga interessante, né? Tanto no gol quanto na linha, né? Os jogadores que entram e saem estão correspondendo. Então, quem sai fica preocupado que tem que buscar o lugar, e quem fica tem que ficar preocupado em manter o lugar. Com certeza, a gente tinha essa consciência de que todos que estão tem capacidade. A gente tem um grupo de 30 jogadores escolhidos a dedo, pessoas que foram selecionadas, alguns já estavam no passado, a gente soube reforçar muito bem a equipe e não queria estar jogando nessas condições, ter entrado por causa de uma lesão do macarrão, porém ocorreu isso, eu tive que entrar e jogar, graças a Deus correspondi e vou continuar trabalhando forte para conseguir continuar nessa posição como titular, mas a gente sabe que independente de quem estiver jogando, vai ser de qualidade. Aí o problema fica na mão do Augusto, que eu entrei e não quero sair mais. Eu trabalhei desde o começo do ano quietinho, buscando meu espaço, me preparando para na hora que chegasse eu pudesse corresponder. A oportunidade chegou nesse jogo difícil, graças a Deus pude corresponder junto com a equipe. E agora fica na mão do Augusto, se me escolher por eu continuar jogando, fico feliz. Se não, vou continuar trabalhando, apoiando os meninos. Apoiando o Macarrão, o Léo, a gente que está muito fechado, muito unido. Infelizmente tivemos uma contusão do Dinei também no começo da temporada. Mas a gente tem 3-4 goleiros de um nível excelente, que com certeza nenhuma das equipes do campeonato tem 4 goleiros do mesmo nível igual o nosso. E eu espero poder continuar jogando e que a gente continue com essa união. Que nós, graças a Deus, os 4 goleiros somos muito unidos, muito amigos. E a gente espera, não só nós, como todo o time, a gente tem esse pensamento. Quem entrou, fazer o melhor, corresponder, para na hora que precisar poder contar com todos. O segredo do grupo nessa temporada é a união? Com certeza. O ano passado a gente não pode falar que o grupo não era unido. Perdemos assim grandes amigos que a gente tem, que hoje foram para outras equipes. Mas porém esse ano, desde o primeiro dia que a gente se reapresentou, no finalzinho do ano passado, no primeiro dia dessa temporada, já sabendo o calendário, sabendo tudo, a gente procurou até afastar a diretoria, a comissão técnica, todo mundo, para entre nós jogadores, a gente sempre se reúne, conversa sozinho entre nós, para que a gente pode ter o Tite treinando aqui, pode ter o Paraguai, pode ter um cego treinando a gente. Se a gente não fizer dentro de campo, não vai adiantar quem estiver aqui. Então o Augusto soube, entrou também, se juntou a nós, junto com o William, o Léo Cacheto, que permaneceu conosco. Eles souberam dar essa liberdade para nós nos unirmos mais ainda. E a responsabilidade a gente chamou para nós agora. Não tem que falar, o treinador isso, o treinador aquilo, o treinador não faz isso, o treinador não me escala, não. A gente se uniu, se fechou, porque nós sabemos, se nós jogarmos, vai ser difícil uma equipe para bater a gente. Então a gente se uniu, se fechou e espera que isso continue até em dezembro, que a gente possa brigar pelos 3 títulos que nós vamos disputar. E o mestre dos magros, né, o Augusto Filho, que descasca os abacaxi dentro do campo para escalar o time. A gente joga a bomba na mão dele.
a gente, que nem a gente, eu já tinha conversado com ele, brincado. Eu ainda não joguei esse ano. Não deixa eu jogar, quando eu jogar eu não querer sair. E isso foi a mesma coisa com os meninos. O mascote, que teve a primeira oportunidade de jogar agora nessa partida. O próprio Douglas Pagé, que não chegou esse ano, chegou quietinho, assumiu a posição de titularidade. Os meninos que ficaram de fora, sabe, já vi a gente vem comentando, falou, puta, agora a gente tem que ralar dobrado pra poder voltar a equipe, porque é a velha história, o time que tá ganhando não mexe. Então ninguém quer dar brecha pra sair. E quem entra no lugar que saiu vai dar o dobro pra não sair mais. Tá aí o goleirão do Dinamo Esporte Clube, Caio. Tá aí a galera do Dinamo Esporte Clube, líder, né? Líder isolado, né? Do grupo 2. E agora é ganhar do Ipiranga, bater praticamente a classificação garantida no grupo. E lembrando, tem mais dois jogos com o Nacional. E fecha aqui contra o JBS de Patrick de Minas. Até finalzinho de março aí. Tudo isso, o Dínamo se representando a cidade de Araxá, no Alto Paranaíba, né? Ao lado de vários outros clubes, mas o Dínamo é destaque na cidade de Araxá. Por levar o nome da cidade de Araxá no Alto Paranaíba, no Triângulo Mineiro. E nas Minas Gerais, que também agora vem também o Campeonato Mineiro 2019, categoria sub-15, sub-17. Daqui a pouquinho eu vou dar, no finalzinho do programa, os jogos do Dínamo Esporte Clube, que estreia contra o Cruzeiro no dia 23 de março. Um grande abraço, Marcelo Chaves, Tatiane, Caio Rubens, Reginaldo. 11h57 aqui na cidade de Beja. Dentro de um minutinho, noticiário do Cruzeiro, do Atlético. Depois da... Vamos faturar, né? Vamos faturar. Ô, não, tá pensando que é só eu que vendo picanha aqui? Eu vendo propaganda, né, meu amigo Caio? Um abraço pra você, tamo junto. Girando o Giro Esportivo ao vivaço. O Brasil tá atravessando por um momento de grandes mudanças, né? Nós ficamos felizes por ter um araxaense. Era um grande sonho de toda a comunidade de Araxá. Tem um governador de Araxá e agora nós temos. Cidades próximas aqui já tiveram oportunidade de ter o governador. Cresceram muito em função disso. E esse é o nosso momento. Um momento bom que vai melhorar a nossa cidade, melhorar mais ainda. O nosso relacionamento com o prefeito é muito bom, é uma relação de cordialidade, de troca de experiência, com quem a gente aprende muito também no dia a dia, e vamos fazer um bom trabalho em comum. Atualmente disponibilizados, como convenções coletivas, assistência odontológica com 3 profissionais atendendo todos os dias, assistência médica, mais de 1000 metros quadrados de área de lazer disponibilizados para festas de confraternização, assistência jurídica trabalhistas. Nosso sindicato tem uma história de muitas lutas e muitas vitórias. Tem um valioso acervo de realização construído com determinação e coragem por todos os seus componentes. Liquidação World Sports. Só tênis top. Asics, Adidas, Mizuno, Olympus, Fila, New Try. Tudo no World Sports. Com World Sports. Uma loja no shopping. E a outra no centro, em frente à Igreja Matriz. Venha e confira nossos planos disponíveis na fibra ótica. Telefones 3661-0613 e 991716349. Uma grande família. Agradeço ao Grupo Cornelis pela oportunidade de fazer parte de tudo isso. O Brasil tá atravessando. Beleza? Vamos para fechar o bloco do Dino Esporte. Vamos dar os jogos da categoria sub-15, sub-17. Meu amigo Marcos Pinguim fica ligado aí no Dino Esportivo. O Dino estreia contra o Cruzeiro na Toca da Raposa no dia 23. Joga em Araxá no dia 30, diante do Novos Horizontes, no estádio Fausto Alvim. Joga dia 13 de abril contra a Inter em São Gotardo, do meu amigo Alex Ribeiro. Joga também dia 27 de abril contra o América no estádio Fausto Alvim. Contra a MDH lá na Capela Nova em Betim, no dia 11/5. Dia 25 de maio, o Dínamo estreia e vai também diante do Santa Cruz, um dos estreantes também do Campeonato Mineiro, no estádio Fausto Alvim. No dia 8 de junho, o Dínamo joga contra o Uberabinha no estádio Fausto Alvim. No dia 15 de junho, o Dínamo joga contra o Futebol, que é o novo também de BH, em Santa Luzia, em Contagem o jogo. Dia 29, contra o Boston City, naquela viagem maravilhosa para Manhuaçu, viu, meu amigo Caio, Marcos Benin, Caio, o Caio Cachorrão, boa viagem, viu? Boa viagem para vocês, viu? Valeu!
lá no estádio Juscelino Kubitschek, em Manhasso. No dia 10 de agosto, o Dino joga contra o Funorte aqui. Ainda bem, né, que aqui não é brincadeira, não. É longe pra burro. E no estádio Fausto Alvim, em Araxá, no dia 17. Vamos conferir aqui, no dia 17, o Dino joga o Minas Boca aqui também no estádio Fausto Alvim. E fecha a participação dele no dia 14 do 9 em setembro contra o Figo Arnaldo no dia 14 de setembro, beleza? O Dino folga na 10ª rodada. Tá aí então dado. Dando só uma pincelada, né? Hoje tem reunião do Ruralão 2019 e vai se definir as chaves, os jogos do Ruralão hoje na reunião na Secretaria de Esporte do meu amigo Edinho Souza, grande abraço, Edinho, Cristiano, Fernandinho, Jorge Eustáquio, Pedrão. Tá, estaremos lá presentes também. E também, hoje, novidade, hoje também, o livro do nosso amigo Tarcísio Cardoso, hoje também, às 19h30, será lançado, né? Vai contar os contos e os casos e ao acaso, né, meu amigo Alvim, meu vice-presidente? Tamo junto, né? 7h30 da manhã, Alvim me ligando. Pô, acorda aí, eu preciso de você, urgente, falar pra você. É difícil, o presidente é difícil, viu? Muito difícil, viu, Caio? Ele é o coronel, ele vai ser presidente, vai ser coronel. E vai ser carrasco pra acordar os outros 7h30 da manhã. Ô, tô precisando de você. Então tá bom, fazer o quê? O cara é o vice-presidente, fazer o quê? Ele tem que dar moral pra ele. Beleza? E amanhã vamos falar também de Santa Teresina, o torneio Ronan Ferreira da Costa com meu amigo Gelson. Trazer o Caião pra dar aquela pincelada também. Na Copa Norte, do Evaldo Juvenal. Tudo isso e muito mais. Mas agora é hora de da capital mineira, né? Vamos trazer também o noticiário do Atlético, que joga hoje, né? Vamos lá, trazer o noticiário do Galão da Massa. Fala, José Elson. Estamos de volta, depois de ficar um jogo fora. Vamos ver o que o treinador tem para passar para a gente aí. E a gente espera vir aqui no Uruguai e conseguir o nosso resultado, que é mais importante. A gente vê aí no grupo, todo mundo com o discurso de que, como perdeu em casa, tem que buscar esses pontos fora, né? A conversa de vocês nesses dias? Sim, cara, é um jogo difícil. A gente sabe que perder 3 pontos em casa são pontos importantes, então a gente tem que recuperar fora de casa. Vai ser um jogo bastante complicado, mas a gente está focado nisso para conseguir o objetivo, que é conquistar esses 3 pontos. Zé, para o Atlético é bom ou é ruim ser um jogo de uma atmosfera agora de Libertadores mesmo? Porque o Atlético esteve aqui 2 vezes, mas com o estádio vazio, o estádio pequeno. Agora, essa atmosfera é diferente. Pode ser bom para o Atlético se motivar mais ou pode ser até perigoso? Não, eu acho para mim a motivação maior, a gente lutou para chegar até aqui, então a gente está preparado, eu creio que a gente está preparado para a gente conseguir um grande resultado aqui, porque a gente sabe que a nossa equipe é uma equipe qualificada e a gente sabe que a gente pode impor nosso ritmo e conseguir um resultado positivo aqui dentro. Seu Wilson, qual é a diferença entre Danubio e Atlético, entre Defensor Sporting e Nacional, que tem este quadro de Nacional que han podido ver? Não vejo muita diferença, são equipes que jogam bem aguerrido, uma equipe que joga um bom futebol, onde a gente viu, então a gente não pode vacilar, a gente tem que estar bem concentrado para conseguir o resultado que nos interessa, que bastante concentração, não podemos vacilar, porque é o jogo onde vai ser decidido em detalhes. Que lição que fica daqui? Jogo contra o... Não. Vambora. Vamos no noticiário do Cruzeiro rapidinho pra fechar o Giro Esportivo. Que hoje tem Câmara Municipal de Araxá, telesalve na cobertura. Pra você ver como é que é a vida de repórter, né, meu amigo Marcos Pinguim, Caio Rubens, Reginaldo, né? 2 horas, Câmara. 7 horas, tem que estar no Ruralão 2019. 7h30, tem que estar também no lançamento do meu amigo Tarcísio Cardoso dos Contos e Acasos, né? Hoje é dia de livro. Vamos também fazer a matéria do meu amigo Tarcísio Cardoso, que está indo também, falando do livro, lançamento hoje às 19h30 na Fundação Cultural Ramon Barreto. E para isso, o noticiário do Cruzeirão, cabuloso, do meu amigo Luiz Carlos Bittencourt, José Antônio Luiz Filho. Como é que você está? Tudo bem? Estamos na área agora. Bom dia. Queria saber como é que você avalia aí a sua participação no jogo de ontem, né? Atuando muito forte ali pelo lado esquerdo, partindo para cima, sofrendo pênalti, fazendo aquela jogada trabalhada ali com o Dodô para o gol do Cruzeiro. Como é que você avalia a sua atuação ontem? Bom dia. Feliz, primeiramente, pela volta, né? Depois de ficar um tempo parado aí. Achei que, até pelo tempo que eu fiquei fora, achei que eu me senti muito bem, fui muito bem. Lógico, a qualidade do time, a gente teve uma movimentação boa. Me senti bastante à vontade. Diferente da última vez que eu machuquei.
Ele estava meio com receio, né? Tanto que essa lesão não foi tão séria, então fiquei pouco tempo, pude voltar rápido, mais confiante também, sem dores, o mais importante, e que me deu confiança para fazer um bom jogo. E fico feliz pelo retorno, pela vitória, por voltar bem, fazer gol, que é o mais importante, para dar sequência aí ao ano. E a gente percebe uma confiança e uma vontade do torcedor muito grande que você possa ter essa sequência, né? Continuar jogando, terminou muito bem o ano passado, começou esse ano, infelizmente, a lesão. Eu queria que você, como é que você está se sentindo agora, e torcendo, é claro, obviamente, né, para que a lesão não te atrapalhe mais, para que você possa continuar tendo sequência no time titular? Bom, me sentindo bem, independente das lesões, dentro de campo não tem como dar uma segurada ou tentar poupar, é natural, né, quando a gente está dentro de campo a gente esquece de tudo. Como eu disse, estou confiante, para mim a lesão já passou, o que eu quero é dar continuidade aí, para ter uma sequência boa e ter um ano também maravilhoso. O David, para falar dessa... Tá aí, o cara do jogo também fez um jogo bem, rapaz, o David, hein? Parabéns aí pro Nação Cruzeirense aí. Pra fechar o Giro Esportivo, né, galera, a gente tem que falar que as coisas tem que falar. Vamos lá, assunto Araxá Esporte Clube. Eu não queria me meter no mérito da coisa, mas nós fomos tocados, né? Falou que nós não fazemos nada. Eu cobri o ano passado 8 jogos do Araxá Esporte Clube, transmissão ao vivo. Cobri todos, praticamente todos os treinos, entrevistas. Então nós estamos sempre apoiando o Araxá Esporte Clube. Só que tem demandas que a gente não vamos entrar. Igual eu estava conversando ontem com meu amigo Márcio Rosa, da Rádio Bela, falou assim: nós vamos pronunciar, não, vai começar o time, nós vamos lá. Nós vamos. Vai ter entrevista coletiva, estão falando sobre o time, vamos lá. Não tem problema nenhum agora. Cada um faz sua imprensa, né? A imprensa faz sua parte. Mas cada um tem seu lado lógico da coisa. Não vamos entrar em briga. Eu acho que eu não vou entrar em briga. Eu não. Se fulano Beltrano quiser entrar em briga, vai, entre. Problema de justiça é problema de justiça. Eu não estarei aqui falando de justiça. Ah, fulano quer dar dinheiro, problema. Não é problema meu. Ah, vai morrer não, mãe. Aí, peraí. Na hora de pegar a bomba, segura agora a bomba, né? Infelizmente, o Araxá está devendo todo mundo. E aí, como é que faz para botar? Como é que você vai conseguir recurso? Não tem só a CBMM. Tem Mosaic, tem Brasil. Grandes empresas da cidade de Araxá, Rio Branco, Zema, que podem ajudar o Araxá Esporte Clube. Eu acho que jogar a bomba, por aí, né? Ah, não aportou o dinheiro por dívidas trabalhistas. E aí, tá devendo mais de 40, 50 jogadores em dívidas trabalhistas. Então, a empresa é o critério dela. Ela faz o que ela quiser. Sei lá, eu não vou. Não vou vender pra fulano? Não vou. Não vou comprar de fulano? Não vou. Isso é a opção dela. Entendeu? Agora, jogar no ar qualquer coisa, não, né? Vamos trabalhar com critério. Por isso, credibilidade é uma coisa que se conquista. Né? Então, vamos... Olha, agora achava assim, vamos entrar em campo, saímos lá. Como o ano passado nós tivemos, retrasado, os outros anos de sequência nós tivemos, trazendo o noticiário do Araxá. Vamos entrevistar jogadores, por exemplo? Vamos entrevistar. É futebol. É aqui que se... Ah, mas você cobra o Dino? Eu cubro o Dino. O Dino hoje é o time, hoje, de todos os canais esportivos da cidade de Araxá, de cobertura. O Araxá também é. E outro, Santrezinha é, o Ipiranga é. Do sábado transmitiremos o jogo do Dínamo no estádio Falso Alvim, se Deus quiser, seremos lá presentes, seremos transmitindo. Então cada um tem sua opinião. Na hora que se resolver o problema extra-campo, nós entramos dentro do campo para fazer o noticiário do Araxá Esporte Clube. Beleza? Dito isso, grande abraço, galera. Tamo junto até amanhã, girando o Giro Esportivo. Cada um tem sua opinião, eu dou a minha. Na hora que se resolver o problema extra-campo, nós estaremos lá, com certeza, para cobrir o Alvinegro mais querido, que é o time da paixão da cidade de Araxá, com certeza, dos torcedores. Agora, resolve-se os problemas de bastidores, né? Dívidas, problemas de aporte de patrocínio, não é problema nosso. Beleza? Valeu, galera. Um abraço. Partiu. Fui. 12 horas, 7 minutos na Terra de Beijo. Até amanhã, o Giro Esportivo, ao vivo.